Olá, boa noite a todos. Canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz, mais uma vez aqui com vocês. Eu sou a Cláudia e essa aqui é a nossa querida Lua. Eu resolvi começar logo o vídeo com ela, porque ela tem um tratamento muito especial aqui. O pessoal já conhece, já ama a participação dela, então a gente já começa com ela para ir remindo o tempo, não é mesmo? Enquanto o pessoal aí vai chegando, não é? Gostaríamos de convidar você que nos visita a tornar-se um inscrito do nosso canal. Nós temos mais de 1.700 vídeos, é muito conteúdo nas mais diversas áreas e você pode gostar de algum e resolver nos acompanhar. Se você desejar, também você pode se tornar membro do nosso canal e em breve nós faremos lives, nós teremos entrevistados, nós apresentaremos temas específicos, faremos vídeos específicos a respeito de temas nessas lives. Então, a gente só tem plano bom aí pela frente. E a gente deseja que vocês estejam conosco, não é mesmo? Lua, fala aí com o pessoal. O pessoal quer falar com você para a gente começar logo a conversar aqui, não é? Que tem muita gente impaciente que fica nervoso quando a gente não começa logo com o conteúdo. Por que não é temático? Por que não entrar logo no assunto? Calma, gente. Esse aqui é um momento maravilhoso. É o momento em que a Lua ela transfere a energia dela de calma, de tranquilidade para todo mundo. Quem participa aqui todo sábado já sabe que ela gosta de estar aqui nesse iniciozinho, né? E em breve vocês verão uma foto na aba comunidade de uma querida nossa que assiste aos nossos vídeos com a filha canina dela, né? E a filha canina fica prestando muita atenção, né? Dando uma olhadinha na lua. Você tem amiga, sabia? Muita amiguinha e amiguinho. Agora vamos lá olhar pro pessoal, para dar tchau pro pessoal. Vamos, meu amor, pra mamãe falar logo sobre as coisas, não é? Ai, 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 ai. Tá ficando cada dia mais pesada. Eu sou a lua, gente. Beijinho para vocês, lambeijocas, muita paz, muito amor e muita, muita da verdadeira luz. Vai lá, meu amor, vai terminar de papar, vai. Então, agradeço a sua presença aqui conosco hoje, mais uma vez. Nós temos aqui um assunto específico para falar, mas antes disso nós vamos responder algumas dúvidas. Então, como sempre, eu estou com a minha colinha aqui do lado e eu vou ler para não me enrolar tanto. Como vocês sabem que eu me enrolo, não é? Eu já expliquei por quê. E se você não sabe por quê, veja os nossos papos anteriores. Todo sábado, às 21 horas, nós estamos aqui fazendo um vídeo estreia, não é? Respondendo dúvidas, fazendo esclarecimentos na medida do possível e falando sobre algum assunto a mais. Mas nós queremos ser mais objetivos, então, né? Então, a primeira dúvida que chegou para a gente foi a seguinte: os humanos que não entrarão na 5D vão para outro planeta da mesma frequência? Nesses planetas, os reps estarão lá? Ainda essa tirania em outros planetas de terceira dimensão? Então, gente, não é uma questão de merecimento. Aqueles que vão entrar na 5D, como se fossem os que vão entrar no céu, né? É algo que é uma consequência de um processo de transição planetária.
e que, ao mesmo tempo, faz parte dos nossos processos, porque nós estamos acompanhando o planeta com o processo de despertar e expansão da consciência. Então, aqueles que ainda estão adormecidos terão uma oportunidade, a humanidade toda terá uma oportunidade para despertar. Aqueles que escolherem continuar na 3D, não desejarem despertar, buscar conhecimento, saber quem realmente são, de onde vieram e o que estão fazendo aqui, não é? Mesmo inconscientemente, porque não queiram saber, esse sistema vai fazer de tudo para manter essas pessoas dentro da ilusão. Então, quando houver, por ocasião da ascensão, não é? O nosso corpo biológico, é claro, fica para trás e nós alcançamos uma consciência expandida que vai atravessar a 4D. Aliás, a gente já está nesse processo, né? Quem tem acompanhado aqui o canal do Alex Collier, o Perguntas e Respostas, que a gente sempre inclui aqui um conteúdo, não é? Ele já fala sobre essa travessia que estamos fazendo na frequência quadrimensional. Então, os senhores do mundo, os mestres da ilusão, vão continuar por aqui e vão tentar prender essas pessoas nas mesmas ilusões. Vão usar desculpas como as pessoas, milhões de pessoas foram levadas por naves de seres que vieram invadir a Terra, mas não conseguiram. Na religiosidade, vão dizer que foi o arrebatamento. Então, cada cultura tem a sua explicação para quando a ascensão acontecer e o que é que vai acontecer com quem não acordou. Às vezes a pessoa não despertou ainda, não é porque ela não queira despertar, é porque não chegou o tempo dela. Então, nós precisamos focar na nossa expansão da consciência, no nosso processo de despertar e deixar que o tempo de cada um é o tempo de cada um. A gente sempre fala isso aqui. Cada um vai ter o seu tempo de despertar e escolher se continua o processo ou não, não é? Mas aqueles que despertarem aqui após a ascensão, eles vão ter uma oportunidade, não é? Vai ser mais difícil, o planeta vai estar mais denso, não é? As forças regressivas estarão mais ativas, muito frenéticas, então será um ato de grande coragem encarar o processo de despertar e a expansão da consciência depois da ascensão. E vamos esclarecer aqui, nem todo planeta que a gente nem sabe onde está exatamente, né, que seja habitável no nosso sistema, na nossa galáxia ou fora dela, no nosso universo, possui um sistema tridimensional. E se possui, não podemos afirmar que seja controlado pelos reps. Tá? Muitos passaram pela mesma situação que nós, em forma humanoide, mas não iguais a nós, similares. Mas esses planetas já tiveram a sua ascensão, não é? Já passaram para 5D. Então, outros planetas similares ao nosso, devido à extensão do nosso universo, ainda, que bom, não tiveram nenhum contato com os Draco, não é? Com as guerras de Orion. Então, isso é muito relativo. E até esses seres regressivos, eles viajam pelas galáxias, mas o nosso universo, ele ainda está em expansão e ele é tão imenso que a nossa mente racional, tridimensional, não consegue mensurar o tamanho do universo. E esses seres,
não têm, né, não estão com essa bola toda a ponto de a gente conhece o universo de ponta a ponta. Não existe isso, tá bom? E vamos ver aqui o que eu escrevi mais. Tá, eles podem viajar através do universo, através de portais interdimensionais, portais multidimensionais, portais entre galáxias, mas aqui não, a gente já mencionou isso. Aqui não tem mais essa de entrar por portal, isso já foi impedido já há algum tempo, isso já foi confirmado através de várias atualizações, a gente já falou sobre isso aqui. E reforços não podem entrar, eles não podem sair. Então, é como hamster na roda, não é? Vamos continuar correndo para que pelo menos a roda não pare e a gente consiga o menor número possível de humanos despertando, não é? Para que nós não soframos tanto, porque conforme a gente vai mudando de patamar, conforme o nosso processo de despertar e a expansão da consciência vão se adiantando, vão se processando, e o planeta também vai mudando de dimensão, isso não é agradável para eles, não. Eles sofrem, porque não é algo a qual eles estejam acostumados, frequências altas, frequências fora da 3D. Eles gostam de prender as pessoas em frequências baixas ou muito baixas, não é? Ah, eu sou um ser da 3D. Mas às vezes a pessoa tá tão para baixo que ela tá oferecendo, produzindo uma energia baixíssima. Então, para que ela chegue num ponto de normatividade para 3D é uma coisa. Agora, em nível energético, elevar um pouco mais essa frequência é, perdão aí pela ambulância, né? Mas é algo que é um treinamento, é algo que nós precisamos fazer todos os dias, nos realinharmos, fazermos essa jornada do autoconhecimento, analisarmos aquilo que pensamos a respeito das pessoas, diante de situações que chegam para nós, porque a nossa vida aqui, mesmo que exista uma Terra paralela, mesmo que exista um universo paralelo, é diferente, é parecido, é similar, não é igual. Então, você é você, eu sou eu. Não existe num mundo de quase 9 bilhões de pessoas ninguém igual a mim, aqui nesse planeta. Não existe ninguém igual a você. Mesmo que você tenha um irmão, uma irmã gêmea, né? Mesmo que vocês sejam gêmeos, vocês não pensam igual, pensam parecido, mas não podem ser a mesma pessoa. São gêmeos, mas são duas pessoas. São duas pessoas diferentes. Tanto que cada um deve ter seu número, né, de RG e de CPF, certo? A gente tem que pensar dessa forma. Então, eles também não podem chegar em qualquer ponto da galáxia e fazer o que eles querem, porque eles não são os bambambam do universo, do nosso universo. Chegar em qualquer galáxia e fazer o que querem. Existem seres que são muito mais regressivos do que eles. Eles não mexem com eles. Imagina, não é? E outros têm uma capacidade tão grande de autodefesa que eles não conseguem. Podem tentar, tentar e por muitas perdas acabam desistindo daquele quadrante, daquele planeta. Então, não conseguem destruí-lo também, como já fizeram com muitos, como já fizeram com a superfície de muitos planetas que se tornaram estéreis, não é? Outros planetas também tiveram suas complicações e muitas essências resolveram migrar para outros sistemas, para outras galáxias, outros vieram para cá, não é?
Então, é isso. Então, por outro lado, a gente também pode existir numa terra alternativa onde a gente já deu um salto quântico, onde já estejamos numa 5D num mundo paralelo, não é? E se há uma interação de dimensões, às vezes nós podemos ter uma abertura na expansão da consciência, ter uma abertura e ver algo em outra dimensão, mas é uma dimensão superior e nós vemos humanoides e podem ser, sim, humanos naquela dimensão paralela que saíram da 3D e foram para uma 5D, não é? Então é o mundo quântico, o universo é maravilhoso, é fascinante, ele é cheio de infinitas possibilidades. Então, se a gente ficasse aqui falando sobre terra alternativa, multiverso, seres interdimensionais, multidimensionais, ontem mesmo eu estava vendo o terceiro episódio da nova série, né, do Star Trek no Prime, e eles fizeram contato com seres que o Capitão Pike chamou de interdimensionais. E eles eram seres energéticos, eles não tinham corpo. Então, o conceito de um ser energético dentro do universo, em pontos da galáxia, são pontuados nessas séries, nesses roteiros, não é? Há conselheiros para os roteiristas. Então, seria bom refletir um pouquinho sobre isso. Porque eles não fazem uma coisa assim totalmente, ah, tudo é ficção, não é? É claro que tem ficção, lógico, seria uma bobagem dizer que tudo que aparece nos filmes de ficção realmente existem, não é? Mas olha, chega bem pertinho, viu? E um dia a gente vai descobrir o quão perto nós estivemos da verdade e não prestamos atenção nela. A próxima pergunta aqui é a seguinte: Marduk era Enlil ou Enki? Nenhum dos dois. Ele é filho de Enki e da irmã dele, da Ninhursag, né? Que trabalhou com ele no projeto Humanidade, ali nas hibridizações, né? Várias hibridizações, até chegar ao espécime perfeito do Homo sapiens. Então, a Ninhursag é considerada, né, pelos sumérios, vamos dizer assim, né, a mãe humana, né, a mãe da humanidade. Então é de onde veio o nome, né, mãe, né. A gente já falou isso aqui, em outros idiomas: mama, mamacita, mom, mother, omar, não é? É a mesma origem para a palavra mãe em vários idiomas. A próxima pergunta aqui é: Lilith era Inanna? Olha, na verdade, não. A Inanna, ela é a mesma personificação de Astaroth, Astarte, Star, Isis, a deusa do amor e a deusa da fertilidade, não é? Então, Lilith, na verdade, ela faz parte de um panteão principal aí de seres, né, que desceram dos céus, deuses para os sumérios, mas ela não é uma deusa de superfície, ela é uma deusa de submundo, tá? Que alguns conhecem por Hades. Então, ela sempre foi associada pelos sumerianos a perdas, não é? Por enfermidades. E esse lance de dizer que ela foi a primeira mulher de Adão e como ela desobedeceu, ela quis ser empoderada. Então, aí ela foi tirada de perto de Adão e foi criada Eva. Gente, isso essa parte aí realmente é um mito, tá? Lilith, ela
está associada à posição de deusa, assim empoderada, porque ela não se submeteu ao ela não se submeteu ao patriarcado, não é? Aquela imposição do rei, não é? Anu, a briga do Enki, do Enlil e dos seus descendentes, que perdura até hoje, e ela resolveu dominar o submundo, não é? Ela seria provavelmente a personificação também da irmã da Inanna, né? Inanna, né? A personificação da irmã da Inanna, a Irishikigal. Então, ela está mais para um arquétipo de um ser para a gente, né, que se alimenta de uma determinada energia durante o sono, não é? Vai sugando, é tipo um vampiro energético, que a gente conhece como íncubos e súcubos. Então, para os sumerianos, ela já era um demo da noite. Então, esse negócio de ver Lilith como uma deusa boazinha, que vai trazer coisas boas, isso não ressoa, não para nós. Particularmente, como canal, nós não vemos nada positivo nesse ser, nem na energia que possa vir dele, ou dela, ou de qualquer forma que ela possa vir a tomar. Tá bom? A próxima pergunta é: você sabe da Operação Storm? Sabe que eles desativaram vários túneis que estão coligados no mundo inteiro para, sobretudo, vários fins? Sim, o conteúdo de ontem falou sobre seres que trabalham especificamente, objetivamente, com humanos em túneis, não é? Mas não humanos comuns, são cientistas, são pesquisadores, são geneticistas, são mili, né? Tares, e esses túneis estão sim interligados entre si, mas não são a mesma coisa que as bases subterrâneas. As bases subterrâneas, elas possuem entradas, tá? E lá, cada base tem a sua especificação, né? A área 51, muita gente acha que tem tanta coisa na área 51, já tiraram tudo de lá faz muito tempo, e o foco mesmo de todas elas, vamos considerar assim, a pior seria a Dulce, onde o Phil Schneider trabalhou, né? Que tem 7 níveis. Mas a gente pensa assim, 7 níveis? São 7 níveis muito, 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 muito lá para dentro do solo. Entendeu? E no 7º nível só chega quem tem uma permissão muito, muito, muito confidencial, muito especial, né? Quem acessa o nível 1, 2, 3, não acessa o resto, não é? Então, sim, estão interligados os túneis, assim como também cavernas estão interligadas, não é? Muitas dessas bases subterrâneas, onde só haviam seres regressivos trabalhando com seus vassalinhos, né, os Greys, foram desativadas. Nós já temos conteúdo aqui sobre isso, né? As que foram desativadas, as que estavam sendo. Em breve nós vamos trazer mais uma lista muito grande para vocês de bases que já estão sendo desativadas. Vamos dizer o país e o local, tá? Onde estão. Em relação à operação, né, Tempestade, ela mal começou, tá bom? Só para ficar aí bem esclarecido. Mal começou. Próxima pergunta aqui: Nibiru está a caminho? Com certeza. Está a caminho. Agora, de onde? Não tenho a mínima ideia. Porque Nibiru é uma nave planeta. Eles não precisaram de ouro para supostamente reparar um erro na atmosfera de Nibiru, que ficou rarefeito. Então, eles
milagrosamente encontraram um planeta aqui e começaram a minerar ouro, que foi o que salvou os Anunnaki. Ah, gente, ouro, o universo está cheio. A gente já tem conteúdo aqui falando o que eles realmente vieram fazer, né? Então, Nibiru virou uma nave planeta, eles têm tecnologia para tornar, fazer uma réplica, não é? Um exemplo, no filme Valerian e a Cidade dos Mil Planetas, o povo Pérola, nossa, um povo assim, com uma consciência ligada totalmente à fonte criadora, uns com os outros, em paz, um povo que, quando você vê o filme, sabe que aquilo ali é ficção, sabe que aquilo ali é uma computação gráfica, mas você fica desejando assim, nossa, como eu queria ter um contato com um arturiano assim, como eu queria falar com um pleiadiano assim. Ah, se existisse mesmo o povo Pérola, que fofinhos, como eles são unidos, como eles são avançados na ideia de unicidade, de tudo. E quando, por causa dos conflitos galácticos, né, que ainda seguiram em frente por causa do ego do homem, por causa de essências negativas, essências controladoras, manipuladoras, essências más, não é? O planeta deles foi destruído. Milhões do povo Pérola perderam suas essências, não é? Que se espalharam pelo universo. Mas com tecnologia, apesar de ser um povo pacífico, eles tinham armas e essas armas não faziam mal a ninguém, elas só paralisavam. E em relação ao planeta, eles conseguiram replicar o planeta deles, não é? E seguir a jornada deles, né? Na experiência pela galáxia, depois que eles conseguiram uma das pérolas que era ofertada ao planeta, não é? E o replicador. Você precisa ver o filme para saber o que é o replicador, que é um bichinho muito fofinho, não é? Então é a mesma coisa. Os Anuna, né? Que foi o nome que os sumérios deram, mas não é esse nome. Eles recriaram o planeta deles, é uma nave planeta. E aonde eles estão? Estão viajando. Se estão nessa galáxia, podem estar na nossa galáxia, podem estar até perto do nosso sistema. Agora, para onde eles estão caminhando, eu não tenho a mínima ideia. Se eles vão retornar para cá, provavelmente sim, porque uma hora eles vão ter que vir aqui, ou vão abandonar de vez quem ficou por aqui, não é? Quando tiverem a plena certeza, se é que já não tem, de que deu ruim mesmo para eles, ou então porque eles vão tentar resgatar esses que ficaram aqui, mas não vai ter mais jeito. Entendeu? A última pergunta é: você viu o presidente dos ursos falando sobre o perigo que está prestes a acontecer? Seria o retorno à Nuna? Por que as pessoas têm tanta fascinação pelos Anunnaki, não é? Eles estão voltando, né? Se já foram, foram. Nem precisa voltar. A gente já está se virando bem sozinho. A gente está despertando. A gente está em expansão da consciência. A gente já sabe o nosso propósito de vida. A gente está ajudando nossos iguais, a nossa espécie amada e querida, fractal da fonte também, a humanidade. Então, o que vocês fizeram, fizeram, não tem como desfazer, e a gente está aí se preparando para uma nova fase da nossa existência, onde muitos humanos já estão com mais faixas no DNA sendo ativadas, e quando houver a ascensão, nós vamos ter as 12 fitas de DNA novamente, não é? Aí você vai perguntar: ah, mas se nós somos seres energéticos, por que nós vamos ter um DNA? Porque seres de quinta dimensão, eles podem ser energéticos, como também podem tomar uma forma corpórea. Os arturianos são seres de quinta dimensão, evoluindo para uma dimensão maior, não é? Mas eles podem aparecer como uma energia e podem aparecer também
tomar uma forma, como muitas pessoas ao redor do mundo já tiveram contatos com arturianos, não é? Os Greys. Os Greys também podem tomar uma forma e é humanoide, como também podem se desmaterializar. Eles têm essa capacidade de se materializar e desmaterializar onde quer que eles queiram no planeta. Já os seres benevolentes, eles não estão aqui escondidos aqui. Eles estão nas suas naves e, segundo até informação do Alex Collier, né, quando ele esteve na nave, a bordo da nave de Andrômeda, né, dos andromedanos, havia um espaço na nave que reproduzia o planeta natal para aqueles que, quando estivessem com muita saudade do lar, não tivessem esse sentimento negativo e eles se dirigiam a esse lugar que era uma réplica perfeita do planeta natal. E ali eles matavam a saudade dentro das naves, que eram enormes, naves-mães enormes. E isso vocês podem ver lá no canal do Alex Collier. Nós agradecemos, aproveitamos para agradecer a vocês que têm se inscrito. Ele tem pedido ajuda, ele tem pedido likes, porque a plataforma não está ajudando, já não ajuda a gente, ainda mais o Alex, né, que está produzindo aí mais conteúdos e liberando mais conteúdos para a gente. Em breve a gente vai estar ajudando, porque muita gente vai lá e consegue mexer nas configurações, outras pessoas não conseguem. Então a gente faz sempre um perguntas e respostas antes de algum conteúdo da semana, com algo que possa nos edificar e faça tenha contexto, tenha coerência, não é? Então, sim. E não seria um perigo se eles aparecessem, não seria um perigo porque primeiro, a gente já sabe, né, quem são. E para uma humanidade adormecida, sim, seria, não é um perigo, seria horrível, porque se eles fizessem nos céus o que eles fizeram para os sumerianos, não é? Nossa, são deuses, são deuses que voltaram mesmo, eram eles. E vai se repetir a mesma história de um passado primordial? Não, não cremos que isso vá acontecer, não cremos que esteja na agenda benevolente do nosso planeta esse retorno, não é? Pode sim haver, como a gente já falou, um ataque de falsa bandeira onde eles vão nos proteger deles mesmos para dizer que eles são os super-heróis, não é? E ali aliados com a força aérea espacial, como no Independence Day, deram a liberdade à humanidade. A humanidade agora é uma só, não é? Pensa diferente porque passou por um susto, não é bem por aí não, tá bom? Então a gente vai ficar hoje por aqui, não é? As outras dúvidas a gente vai responder no conteúdo da semana que vem. E na semana que vem a gente vai ter um tema, tá bom? Eu queria falar sobre nossa energia. Então, no próximo sábado, nós vamos responder algumas dúvidas, poucas logo, para a gente poder falar mais sobre o tema. Então, nós vamos fazer esse bate-papo, não é? Esse vídeo estreia de sábado, falando sobre a nossa energia, a energia que a gente produz e a energia que a gente se permite receber de outras pessoas, tá bom? Agradeço o seu tempo disponibilizado para nós aqui do canal. Agradeço pelo seu carinho, pelo seu apoio e suporte a nós em tempos difíceis, em tempos de bons ventos, em tempos de tempestades. Também estamos juntos com vocês. Vocês são nossos fractais. Vocês não estão sozinhos. Nós não estamos sozinhos. Nunca estivemos sozinhos. Então, gratidão pela sua presença. Continue conosco, nos acompanhando. Se desejar, muita paz, muito amor,
muita sabedoria e discernimento em tudo aquilo que você fizer, em tudo que você pesquisar e principalmente muita, mas muita da verdadeira luz. Até semana que vem. Tchau, tchau.